Mateuzinho, Marco Júnior. Sobra do Thiago Maia. Sobra do Flamengo. E a bola vem com o Vasco, vem com o Caio Tenório. Dispara, encara a marcação do Felipe Luiz. Corta Caio Tenório, bonito lance, ajeitou, tocou, olha o gol! Acreditou, encarou, passa pelo Felipe Luiz, e que passe, o passe faz e me abraça. Termina do mesmo lado, então agora tá tentando o lado direito. Caio, cruzou, olha o toque, passa a esquerda do gol, Caio cruzou na medida. Teoricamente, seria mais fácil, né, buscar uma vitória diante do Toluca do que contra o River Plate. Boa tabela com Caio Tenório, pode bater, fez o passe, Thiago Reis. Não dominou o Bruno. Vasco vem com Caio Tenório. Dispara, jogando hoje no lugar do Pikachu, Pikachu tá no banco. Derrubado o Caio, boa atuação do Caio, não perde. Muito boa, fez excelente passe pro primeiro gol do Vasco.